batalha, seja. Vamos pra lá! Tá gostoso, né? É só comprar habilidade. Nem falar o fudido que vai querer ter. Tô louco, irmão. Você queria? Foi mal. Você queria também? Foi mal. Nossa, corno. Resources here. Interactives here. Fui catar meu mapa lá e tinha dois squads lá. Ah, nossa, dois squads aí. Nossa, eu falei que não tinha ninguém. Cara. Tem dois squads aqui. Quero que ele me põe uma bala na bunda aí. Vambora, tá lá, vagabundo. Vamos pegar o pão. Tem tirolesa aqui na frente. Não, no. O Ed não morreu pra trás, né? Vem lá, vagabundo. Acho que você tava aqui. Eu tô de mais lá pra perto, mano, pra roxa. A N e a CD. O personagem mais colorido que tudo. Tá aí ela, tá aí. Então, é. Tu é lá. Mochilinha 3, que beleza. Nossa, esse daí tem uma alvará, né? É.
Peraí que eu já tô encostando, tô no próximo do Preciso de comando. equipamento. Mas, nossa, mãe, meu carro ficou amarelo. Puxa, não quer pegar, não? Obrigado, tô indo embora. Quer dar o bom? Sim, mano, meu carro ficou amarelão, velho. Pela direita, foi bem ali como morria no passado. E nem chegou no topo, né? André. Pedrinho desceu pra fora e tá um pouco. Mano, isso não vai. Opa, tem chip de evolução, nem sabia. Pronto, o nível 3 a gente brinca. Nossa, lá em cima da ponte, que desgraça. Roubaram meu kill ainda, ou não? Ah. Ué, quem tá dando bala? Quem tá dando bala? Mira ali na frente ali. Não era de bom. Não, onde foi o airdrop? Ah, é verdade. Vai lá tomar uma bala. Do alto do morro eu vejo tudo. Onde eu tô aqui não tem ninguém, mano. Passei, eu tô no meio do banco. Bom, né? Tá onde eu tô na vestida de mira, mano. Eu preciso de uma WM, uma FVD. De mais uma W?
Mamãe, é mais tudo. Acabou de ficar aqui comigo.